Bom, pessoal, bom dia, então. É, comecem já a registrar a presença da aula de hoje, por favor. Muito bem. Hoje nós vamos tratar é, de um assunto novo, né? É, Para a maioria de vocês, eu acredito que é a análise dimensional e semelhança aplicada a problemas de mecânica dos fluidos é uma aula bastante aplicada onde a gente aprende a utilizar ferramentas né, que nos ajudam a realizar experimentos por exemplo tá? experimentos otimizados experimentos é, dimensionados de uma forma racional tá? fazendo redução de variáveis é, e vamos entender a importância dos grupos adimensionais na mecânica dos fluidos, né, os grupos adimensionais, né, os números adimensionais da mecânica dos fluidos, como, por exemplo, o, o velho conhecido de vocês, o número de Reynolds, por exemplo, o número de Mach, mas vamos conhecer outros, como, por exemplo, o número de Froude, o número de Strouhal, o número de Weber, né, são todos números é, adimensionais que representam é, relações de forças, né, que são mais ou menos importantes para um ou outro é, escoamento, para uma ou outra interação é, fluido-estrutura. Então vamos ver se a gente, através da apresentação desses conceitos e através de alguns exercícios, a gente consegue entender basicamente o que quer dizer isso, é, o que quer dizer análise dimensional e semelhança. Né? Por que, que muitas vezes a gente usa num túnel de vento, né, num túnel de vento a gente utiliza uma, um, um modelo, né, em escala reduzida do meu protótipo, né, e como que eu extraio informações da, é, dessa interação fluido-estrutura, do fluido, né, do escoamento com esse, com essa estrutura representada por esse modelo que está inserido no túnel de vento, né, como é que a gente consegue extrair informações dessa, dessa interação, né, e como é que a gente faz o escalonamento dessas informações para a escala do protótipo, para a, para a escala real, né. Logo de cara, eu quero que fique bem clara qual a diferença entre modelo e protótipo, tá? Protótipo é, digamos, aquele novo produto, aquela, aquele novo perfil de asa, aquele, aquele novo é, é, aquela nova carenagem de um carro de corrida que você está propondo para pro, pro né, como novidade, né, Para você melhorar alguma coisa, por exemplo, para reduzir o arrasto, para aumentar a sustentação. Né? Ou seja, você quer melhorar alguma coisa, você quer melhorar a competitividade de mercado do seu produto, entendeu? E para isso, você precisa é, verificar, né, basicamente, se a sua é, proposta, se a sua ideia, ela é factível, ela é real, e se você obtém realmente aquilo que você se propôs né, a obter. Né? Você tem duas opções. Uma é você construir, por exemplo, uma peça desse tamanho que você está vendo aqui, nesse desenho, né? Uma, uma tubulação desse tamanho, entendeu? Você pode ver que é do, da escala de, uma, de, um, de um prédio, né, de uma casa, e você pode testar e ver se funciona ou não. Se der errado, aí você joga fora tudo e você também vai ser demitido, certo? Pelo dinheiro que você gastou para fazer isso aí. Certo? E, e, e deu errado. Uma outra opção é você fazer um, um, uma tubulação semelhante a essa, tá? do tamanho dessa caneta aqui. Ó. Entendeu? Semelhante a essa que você vê aí na figura, né? Aqui o cursor, só que desse tamanho aqui, ó. Né? Isso que você vê aqui na figura representaria o protótipo, entendeu? Aquilo que você está propondo para resolver um problema industrial, por exemplo. E essa, essa tubulação que vai ter o diâmetro dessa caneta aqui vai ser o seu modelo. Modelo em escala reduzida. Tá bem clara a diferença entre pro, protótipo e modelo? Então, o protótipo é na escala real, tá? É, algo, é uma inovação que você está propondo. E o modelo seria né, é, esse protótipo escalonado numa dimensão menor, entendeu? Certo? Que aí você faz experimentos, ah, deu errado? Aí você joga fora esse tubinho, pega um tubinho um, um, um pouco diferente, pega esse aqui agora e vamos ver se agora dá certo. E é muito mais barato do que você construir logo de, uma, de cara o protótipo. Só que aí, aí tá, tudo isso faz sentido, né? Tem lógica. Só que tem uma questão. É... Não adianta, aí que tá, tem uma questão na dinâmica dos fluidos que tem que ser levado em consideração. Não adianta você garantir somente semelhança geométrica. Entendeu? Como assim semelhança geométrica? Tá vendo esse, essa tubulação aqui na, na, na foto, aqui em preto e branco? Eu vou ter que fazer uma igualzinha a essa, tá? Para colocar no meu túnel de vento, para eu testar em escala reduzida, entendeu? Claro, eu não vou fazer uma de seção retangular. Né? Se essa tubulação tem seção circular, como vocês estão vendo, eu não vou fazer uma de seção retangular para testar no turno de vento. Isso seria um absurdo. É né? claro, eu tenho que garantir semelhança geométrica. Isso, isso Acho que a gente está de acordo né, quanto a isso. Porém, só isso não basta. Você também precisa garantir semelhança dinâmica. Lembre-se, a gente está tratando aqui de dinâmica dos fluidos. Né? Esse dinâmica que vem antes de fluidos tem uma razão para estar, né? estar lá. Então, a gente precisa... Também garantir semelhança dinâmica. E como que isso é garantido? Né? Porque é isso que garante a semelhança dinâmica, é o que garante o escalonamento, que você possa depois obter resultados para esse modelo, que possam ser escalonados para o protótipo que tem esse essa dimensão, a dimensão real. E aí você pode construir, pelo menos em tese, você pode construir então agora o seu protótipo, gastar um dinheirão, entendeu? porque você vai ter, digamos, uma segurança maior e que existe semelhança não só geométrica, mas também dinâmica, que garante que aquilo que se obteve no laboratório em escala é, reduzida, né, no seu modelinho, no seu modelo, vai ser válido também para o seu protótipo em escala real. Beleza? Então é isso que a gente vai estudar hoje. Muito bem. Por que então fazer o uso de análise dimensional, né? Essa seria a pergunta, né? Por que utilizar análise dimensional? bem é, aí tá uma, uma explicação né ou seja para para alguns casos né os problemas são realmente tão complexos né a, a relação entre as variáveis e aquela aquela é, é, aquele fenômeno que você quer estudar são, essa relação é tão complexa né e simplesmente a gente não consegue nem sequer compreender como que essas variáveis se relacionam com, com o fenômeno nós vimos até aqui neste curso de mecânica dos fluidos incompressíveis, nós vimos algumas situações em que, você, que a gente consegue realmente modelar o problema. Vou dar um exemplo a, a, a perda de carga na tubulação, mesmo que o escoamento seja turbulento. Ora, a gente pegou a equação de Darcy, né? a gente pegou a lei de Darcy e através dessa lei e através da, da, da análise do, da lei de Poiseuille para escoamento laminar e talvez da análise da equação da energia, a gente conseguiu chegar numa expressão para fator de atrito, né? para o fator de atrito. Que nos permitiu chegar é, na, na, nessa perda de carga, que pode ser relacionada a uma queda de pressão. Nós vimos isso já nesse curso. Né? Tá em, tá, isso está lá em aulas passadas. Pô, tudo bem. Só que, não sei se vocês se lembram, tá? quando o escoamento era turbulento, eu falei para vocês: olha, agora não tem mais solução analítica aqui. Quando era escoamento laminar, né, você tinha a lei de Poiseuille a lei de Arrhen-Poisey, ou então, que foi obtida experimentalmente. Mas isso a gente viu também na aula passada: que dá para chegar na mesma lei utilizando a equação de Navier-Stokes. Isso foi matéria da aula passada. Ou seja, a gente conseguiu chegar numa expressão algébrica né? através de, uma, de, uma, de um trabalho analítico, né? tendo como referência a equação fundamental da mecânica dos fluidos. E chegamos lá na lei de Poiseu. Que é vale para um escoamento numa geometria relativamente simples, que é uma tubulação, escoamento completamente desenvolvido, laminar, né, regime permanente, escoamento incompressível. Né? Só que o que, que eu acabei de citar ali atrás? Quando eu tenho escoamento na tubulação turbulento, já não dá para fazer isso. Aquela solução que a gente viu aula passada, já não vale mais para escoamento turbulento, porque escoamento turbulento já é complexo demais para eu conseguir. É, Resolvê-lo analiticamente, para eu chegar numa expressão algébrica, entendeu? Analiticamente, não dá mais. Mas como é, que, como é que a gente chegou no fator de atrito, então? Você se lembra daquela aula de perda de carga? Lembra que o fator de atrito ele foi representado no diagrama de Moody? Né? O fator de atrito em função do número de Reynolds em função da rugosidade relativa? Como que se chegou a isso? Como é que o, o, os engenheiros, os pesquisadores chegaram no diagrama de Moody? Por que, que só esse diagrama resolve o problema? Não, eu não teria uma, talvez uma outra dimensão ali, é, além do, do, do Reynolds e da rugosidade relativa, talvez eu não, não poderia ter outra ali, alguma outra variável que também influenciasse o fator de atrito? Como é que eu posso ter certeza que num um gráfico bidimensional eu consigo representar todas as, as variáveis que influenciam no meu fenômeno, que é o fator de atrito, né, que está relacionado à perda de carga ou queda de pressão? Isso é feito até, através dessa análise dimensional. Que é, tem, a gente tem que lançar a mão dela quando os problemas são complexos. eu vou falar para vocês, viu, pessoal? Na maioria das situações de engenharia, os problemas são complexos. Então, nós temos que ir para o laboratório. Realmente, o diagrama de Moody que eu citei agora ele foi levantado em laboratório. Né? É, só que esse trabalho experimental pode ser caro e demorado. Entendeu? É, né, pode ser cara e demorado. Como que esses caras conseguiram reduzir né, o número de variáveis a apenas duas? Né? Ou seja, o fator de atrito ele ficou sendo função só de duas variáveis, o Reynolds e a rugosidade da parede. Né? Só que rugosidade relativa para ser dimensional. Né? Poxa, eu, imag eu imaginava que a, a queda de pressão, a perda de carga, deveria ser função de mais variáveis, por exemplo, viscosidade do fluido, né, vazão. Além da rugosidade da parede, também comprimento do, do tubo, diâmetro do tubo, entendeu? É, densidade do fluido. Pô, eu já citei seis variáveis. Ou seja, se eu queria, queria obter a queda de pressão, eu teria que fazer, no mínimo, uma, uma, uma bateria de experimentos né, para cada uma dessas seis variáveis. Isso é caro, gente. Isso é caro. O trabalho experimental é um trabalho caro. né? Existem laboratórios especializados no mundo. Só para fazer isso, para a indústria aeronáutica, para a indústria nuclear, para a indústria de petróleo e gás, entendeu? E eles cobram uma fortuna para o ponto experimental. Aquela tabela, aquela planilha que, eles, que esses laboratórios entregam para o cliente, entendeu? Com os resultados experimentais solicitados, isso custa uma nota. Entendeu? Isso custa uma nota. Mas tem, tem que custar mesmo. São laboratórios altamente especializados, você precisa de mão de obra altamente qualificada para conduzir esses experimentos, engenheiros para analisar. Né, se o experimento está sendo feito de forma correta para analisar as incertezas experimentais, isso é caro. Né? Uma das alternativas que a gente tem hoje em dia, eu diria nas últimas duas, três décadas, no máximo, é a simulação numérica computacional, através de dinâmica dos fluidos computacional CFD em inglês, né? computational fluid dynamics. Essa é uma opção que a gente tem hoje. Vocês sabem quanto custa para uma empresa uma? licença entendeu? de um simulador comercial padrão que a gente tem por aí, entendeu? algumas centenas de milhares de reais, entendeu? por um ano para uma máquina só, dependendo da empresa, entendeu? Se ele tem um pacote mais confiável que a indústria reconhece, né? um pouco mais. Né? A indústria de petróleo eles têm um tem um software eu vou até falar o nome, chama-se Olga. Né? Que, que é basicamente o líder de mercado absoluto, né? Mais de 90% da, das, das companhias de petróleo utilizam esse software. Custa uma verdadeira fortuna, centenas de, como eu falei, centenas de milhares de reais, entendeu? A licença para uma, uma licença para um computador, entendeu? Durante um ano, depois de um ano, fecha. Não, você não pode usar mais. Entende? É, é uma, por que, que é tão caro? Um pacote computacional, o que, que tem lá dentro? A equação de nave-Stokes está lá dentro? É. Só para ser resolvida numericamente, por que, que é tão difícil? Por que, que é tão caro? Porque a alternativa são os experimentos. E os experimentos são ainda mais caros muitas vezes. Tá? A alternativa é para você obter uma informação que é importante para um processo industrial, é, né, que, faz, que dá dinheiro, que, que a empresa depende desse processo, entendeu? Para fazer dinheiro, entendeu? Muitas vezes demanda esse tipo de análise. Que pode ser hoje em dia numérica ou experimental. O que é a análise dimensional, então, tema da aula de hoje? Bom, a análise dimensional é um ramo da matemática que é usado para organizar todas as variáveis físicas e propriedades do fluido relevantes em conjuntos de grupos adimensionais. Ou seja, você agrupa todas essas variáveis que influenciam no fenômeno de interesse, entendeu? através de números adimensionais. Você reduz o número de variáveis ao fazer isso. Já vamos ver um exemplo do que eu estou falando. Consequentemente, a solução, né, ou seja, a relação entre o fenômeno e as variáveis, pode ser obtida experimentalmente de maneira mais, de maneira mais simples né, e racional. E barata. Entendeu? E barata. Vamos estudar então um dos teoremas é, clássicos né, da análise dimensional, que é o, o teorema do P. De Buckingham. O teorema está aí. É, vocês estão vendo aí na tela de vocês, entre aspas, né, o enunciado dele, ou seja, se um fenômeno do escoamento depende de N variáveis físicas, quando eu digo variáveis físicas, pode ser densidade, viscosidade, é, por exemplo, velocidade do escoamento, diâmetro de um tubo, essas seriam as variáveis físicas. Tá? E se presentes com essas variáveis é, houver M dimensões, ou seja, eu tenho N variáveis e M dimensões, como assim dimensões? Dimensões fundamentais m de massa, l de, de comprimento, t de tempo, entendeu? Dimensões fundamentais, né? Então, através da análise dimensional, as n variáveis podem ser arranjadas em n menos m é, números adimensionais e e é isso anunciado. Isso é um teorema, tá? Entendeu? Ou seja, se você tem n variáveis físicas que influenciam no fenômeno e essas variáveis físicas podem ser é, é, descritas através, através de um número m de dimensões, entendeu? Eu posso, então, de, ac de acordo com o teorema do P de Buckingham, obter n variáveis menos m dimensões, números adimensionais π. Entenderam? Então eu consigo reduzir o número de variáveis entendeu? a esses números adimensionais. Entende? π. E com isso eu, eu otimizo o meu, o meu experimento. Ou seja, o meu fenômeno, que seria π1, passa a ser função de vários outros π, entendeu? Aqui seria, na verdade, π2, π3, né? Eu, aqui parece que tem um errinho aqui, ó, não é π1, π1, não, é π2, π3, e por aí vai até πn, entendeu? Números adimensionais. Tá? Vou dar um exemplo aqui bem simples, né? Que seria, por exemplo, se eu imagina que, que eu queira estudar uma bomba tem um protótipo de uma bomba nova. Uma bomba, bomba d'água, uma bomba para levar a pressão da água, para transportar água do ponto A ao ponto B. Tá? Bom, o fenômeno que, que me, de interesse para mim é a potência da bomba. Entendeu? A potência da, da, da bomba. Ou seja, é, todo mundo sabe: com, qualquer equipamento de engenharia, qualquer processo, você tem custos associados, né? A compra do equipamento, obviamente, né? é o famoso CAPEX, né? mas você também tem custos associados à operação desse equipamento, o OPEX, né, que a gente fala, na indústria. E, e, esse, e esses custos relacionados à operação estão relacionados com a potência da bomba. Né? Estão relacionados com a potência da bomba. Você, você quer uma, uma bomba que tenha uma potência suficiente, né? para fazer o que você deseja, o transporte de, de, de uma certa massa de fluido por unidade de tempo de A até B, entendeu? Só gastando o mínimo possível de energia elétrica, gastando o mínimo possível de energia elétrica. Esse é um cálculo que o, o engenheiro tem que fazer. Tá? O engenheiro mecânico, aliás, é responsável por esse cálculo. Muito bem. Então, assim, eu quero levantar curvas, então, de potência de bomba em função das variáveis né, que influenciam. É, é, essa potência. Né? Bom, a gente sabe da mecânica dos fluidos que duas variáveis primordiais influenciam a potência da bomba. Essas variáveis são a vazão transportada, né, a vazão que passa aqui pela bomba, e também o que, né? a diferença de pressão, né? entre pontos B e A, ou seja, o ponto B, a jusante, tem uma pressão maior do que o ponto A, a montante. É isso que a bomba faz, né, aumenta a pressão do fluido. Do seu processo, não é isso? Então, essa diferença de pressão, montante e jusante da bomba, e essa vazão de trabalho, essa vazão de operação, são as variáveis que influenciam a potência. Tá. Como é que eu posso, então, levantar, né, num gráfico, essa relação entre essas duas variáveis, vazão e, e, e delta P, delta pressão, com a potência? Ah, uma opção. Eu posso montar uma instalação como essa aqui, a jusante aqui, depois de B, eu boto uma válvula. Choke, que a gente fala, que estrangula o escoamento, entendeu? Uma válvula com a qual eu consigo, eu consigo digamos, é, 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 controlar a vazão, entendeu? Aí o que, que eu posso fazer? Eu posso fazer assim, ó. Eu, através de um, de um potenciômetro, eu consigo é, medir qual a potência elétrica que está sendo transmitida para essa bomba, na no meu laboratório, entendeu? Então, a potência a potência é, elétrica eu controlo, obviamente, parte dessa potência vai ser uma parte, né? proporcional dessa potência vai ser transmitida para o fluido, né? E aqui eu ploto então a potência, né? Em função da, da diferença de pressão que eu meço entre A e B, eu posso colocar um, um, um manômetro, né? Duas tomadas de pressão, uma montante, e outra jusante da bomba, né? Aí eu boto um fluido manométrico ali, ali dentro, faço um tubo em U e com isso consigo medir o ΔP, bem simplesmente, tá? A vazão também eu estou medindo, eu posso ter no final da linha uma coleta desse fluido Através de técnica gravimétrica, eu posso medir a massa. Se eu conheço a densidade do fluido, eu obtenho a vazão volumétrica. Tá? Então, o que eu posso fazer? Eu posso fazer assim. Eu posso manter a vazão constante. Entendeu? A vazão constante. Certo? E o que, que eu vou fazendo? Eu vou aumentando a potência. Né? Quando eu aumento a potência, existe uma tendência de aumentar a vazão. Mas aí, é o que eu faço? A jusante da minha bomba não, tinha uma, não tem uma válvula choke. Então, eu vou lá e começo a fechar essa válvula. Entendeu? Para manter a vazão constante. Certo? E, ou seja, eu aumento a potência e vou fechando a válvula choque. Para manter a vazão constante. Aí o que acontece? Você vai imediatamente medir um aumento no delta P, Entendeu? Isso que eu estou falando para vocês é a realidade. É assim que funciona a bomba. Entendeu? Isso que eu estou passando para vocês é o que acontece na prática. Entendeu? Então, se eu vou aumentando a potência da bomba. Tá? Para manter a vazão constante. Eu tenho que começar a fechar a válvula jusante. Eu tenho que começar a estrangular a bomba. E isso implica, entendeu, no aumento da, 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 do ΔP, da, da, da diferença de pressão entre A e B. Entendeu? E aí eu vou levantando essa curva aqui, ó. Aqui no caso eu levantei quatro pontos. Ó. Tá vendo as bolinhas aqui? Eu levantei quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Meu, meu cursor? Tá. Eu posso fazer um outro experimento agora com uma outra vazão, uma vazão maior, por exemplo, que 2 agora. E faço de novo a mesma coisa. Eu vou aumentando a potência, né? com a válvula show que eu vou mantendo o Q2 constante, e aí eu vou verificando o aumento do delta P. E aí eu vou levantando essa curva. Eu faço o mesmo para Q3, entendeu? Essa é uma opção. Quantos experimentos eu tive que fazer? Eu tive que fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 experimentos. Entendeu? Para levantar essas curvas aí. Porque para eu ter essa função aqui, olha, entre potência e essas duas variáveis, vazão e delta P, eu vou ter que fazer um número muito grande de experimentos para conseguir levantar uma tendência, entendeu? E através das tendências, talvez, fazer regressões polinomiais e talvez levantar a, essa função. Isso não vai ser muito fácil e vai ser caro fazer isso. Existe uma forma mais racional de se fazer isso. Né? Existe uma forma melhor para se fazer isso. Mas para isso eu tenho que ter homogeneidade dimensional entre a, o meu fenômeno e as minhas variáveis. Ou aqu, aquela variável... Né? que eu pretendo utilizar como, como uma variável de, de referência para eu levantar essa função, entendeu? Olha só como é que funciona isso. Vou tentar, antes de entrar no PID Buckingham, vamos tentar ver isso aqui. Ó. Eu acho que eu já preparei uma tela em branco aqui. Vamos fazer o seguinte. Vamos, fazer, vamos analisar essa relação entre a potência da bomba e a vazão e a, e a queda de pressão. Que era de pressão, não, ganho de pressão, ao contrário, né? que a bomba causa um ganho de pressão. Então imagina aqui o seguinte, ó. olha só. Eu tenho aqui a potência né, da minha bomba. Né? Potência da minha bomba. E vai ser igual, então, a uma constante. Como é que eu cheguei nisso, nessa constante? Foi através de análise dimensional, mas a gente, eu não vou entrar nesse detalhe agora. A gente vai ver esse detalhe daqui a pouco para outros casos. Mas eu concluo que eu tenho uma constante vezes esse produto da vazão pela diferença de pressão. Tá? Por que, que eu cheguei nessa conclusão? Ora, eu cheguei nessa conclusão pelo seguinte: isso é uma coisa que talvez eu já tenha passado para vocês aqui nesse curso. Tá? Pelo seguinte: é, o produto, quando a gente analisou a equação da energia. Entre uma, uma bomba, entre a, a, um ponto montante e um ponto jusante da bomba, a gente chegou à conclusão que a vazão vezes a diferença de pressão né, que a bomba causa tinha unidade de potência. Tinha as mesmas, as mesmas unidades. Como assim, ora? Se eu pegar aqui e analisar a unidade da potência, lembrando que aqui tem um ponto, né? Porque é a unidade de tempo aqui. Ó. Eu tenho o que aqui? Eu tenho watt, certo? Tenho a unidade de watt, que eu já olho por segundo, né? Será que eu tenho homogeneidade dimensional do lado direito da igualdade? Ora, vamos lá. Qual a unidade de vazão? Metro cúbico, né? Por segundo. Qual a unidade de, de de pressão? Ora, Pascal, né? Pascal é o quê? Newton por metro quadrado, não é? Concorda? Newton por metro quadrado. Isso equivale ao que? Ora, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar aqui o Newton. Multiplicar por um dos metros aqui da, desse metro cubo e dividir por segundo. Então passa a ter Newton vezes metro por segundo, tá vendo? Vezes, sobrou em cima metro quadrado, e embaixo tem um metro quadrado lá do Pascal. Certo? Isso aqui pode cortar com isso. O que, que é isso aqui? Isso aqui vale é o quê? Ó, Newton vezes metro. Newton vezes metro é energia, Joule. Por segundo. O que é joule por segundo? É watt. Então, note, notem que eu passo a ter semelhança, entendeu? Dimensional entre a potência e esse produto, entendeu? Da vazão com a diferença de pressão. Entende? Eu tenho watt dos dois lados. Eu tenho a unidade de joule por segundo, watt dos dois lados. Certo? Então, o que acontece? Para eu chegar no valor dessa constante C, que relaciona essa, essa, esse fenômeno, que é a potência, com essas variáveis vazão e ΔP, é simplesmente eu pegar e fazer essa razão aqui, entendeu? Fazer essa razão entre a potência de eixo... Opa, potência de eixo, que fazer um ponto aqui em cima, não consigo. ΔP, tá vendo? Eu faço é, pouco, poucos experimentos, entendeu? Eu faço... É, é, poucos experimentos, quatro experimentos, ao invés de fazer aqueles 12 que eu tinha feito antes, e eu consigo chegar no valor dessa constante. Em outras palavras, eu cheguei na relação entre a potência e o produto dessas duas variáveis. E eu só preciso fazer quatro experimentos para chegar nessa razão, e não mais 12. Entendeu? Eu reduzi de 12 para quatro no número de experimentos né, ao fazer esse levantamento. Então, vejam né, que eu acabei, de, através de, de buscando a semelhança dimensional entre o meu fenômeno potência e as minhas variáveis que influenciam na potência, eu consegui agora é, obter né, é, uma racionalização do, dos experimentos que eu preciso fazer. Ficou claro isso, gente? E consigo chegar numa, num único gráfico, né, ao invés daquela daquele, daquele, é, situação que nós vimos aqui, um segundo voltando lá para a transparência que a é gente um estava ao invés de eu ter que levantar né, três curvas dessas daqui eu levanto apenas uma entendeu? da potência em função do produto da vazão pela, pela queda de pressão, eu levanto uma curva só e essa é suficiente para eu aplicar essa curva para qualquer é, vazão para qualquer queda de pressão Ou seja o que me interessa agora é o produto da vazão pela queda de pressão e não mais né, uma, uma, uma queda de pressão para uma vazão dada, Q1, Q2 ou Q3, entendeu? É isso, é isso que eu quero dizer. Tá? É esse tipo de racionalização, esse tipo de simplificação que, eu, que a gente vai fazer hoje. A gente vai descobrir como fazer isso hoje. Tá? Eu mostrei já o negócio pronto, né? agora nós vamos descobrir como que a gente chega até aqui. ok? Tudo bem, gente? Posso seguir em frente? Ninguém tem nada a comentar por enquanto? Se não tem, a gente vai seguindo em frente. Como é que é o procedimento do, do, para a gente aplicar o teorema do Pete Buckingham, né? Olha, primeira coisa, né? Digamos, a gente tem que seguir essa, essa receita de bolo, vamos falar assim. Eu não gosto muito de falar isso. Né? E, e vocês vão ver que também não é tão simples assim. Você tem que ter um pouco de experiência, tem que ter bom senso, né? Mas basicamente é isso, você tem que seguir esse, essa receita de bolo, esse algoritmo, digamos assim, dos pontos, que vai dos pontos 1 ao ponto 7. Né? Vai dos pontos 1 ao 7. Do ponto 1 ao 7. Então vamos lá, primeira coisa, para você aplicar o teorema do Pied Buckingham, o que, que você faz? Você lista todas as grandezas envolvidas naquilo que você quer estudar. Tanto o fenômeno que você quer estudar, quanto as variáveis que influenciam no fenômeno. Você lista todas as grandezas. O ponto 1 é esse. No caso da bomba, o que, que era? Era potência, que era de pressão, né? Vazão. Mas talvez a gente precise ir um pouco mais a fundo nessa hora. Talvez você tenha que fazer assim. Espera aí, a potência realmente me interessa, mas a potência é função então, do que? Vai ser função da, da densidade do fluido, da velocidade do escoamento que está passando pela bomba, não, o, o escoamento na, na tubulação do processo ajusante da bomba. O diâmetro da tubulação ajusante da bomba. Você vai ter que levantar um monte de informações, talvez até a viscosidade do fluido, entendeu? dependendo do que você quer estudar. Você vai ter que levantar todas as grandezas envolvidas e vai ter que esmiuçar isso. Tá? Ponto 2 agora. Ponto 2. Você escolhe o conjunto de grandezas fundamentais básicas. No caso anterior, quais eram? No caso da bomba, que no exemplo que eu citei. No caso da bomba, eram. Simplesmente massa, né? é, comprimento e tempo. Certo? Você, você, você define então quais são as variáveis é, básicas, né? do, do seu Que, que compõem as, as suas grandezas envolvidas, tá? No ponto 1. Um. Então, no ponto 2, você faz isso. Você é, escolhe esse conjunto de grandezas fundamentais básicas. 3. Agora vamos para o ponto 3. Você expressa todas as grandezas em termos das grandezas básicas, né? Ou seja, você pega agora as suas grandezas envolvidas, eu não falei de velocidade, não falei densidade, e agora você vai abrir isso nas em termos das grandezas básicas. Parecido com o que eu fiz agora há pouco naquele naquela tela em branco. Então, por exemplo, se a é densidade, uma das minhas grandezas, quais são as grandezas básicas que compõem a grandeza física a densidade? Densidade não é massa por por unidade um de volume, então eu tenho massa no numerador e o que eu tenho no denominador? Não é volume, não. Eu tenho comprimento vezes comprimento vezes comprimento. Porque comprimento é que é a, a, a dimensão básica, não é volume. Volume é uma dimensão composta. É uma dimensão derivada. Entendeu? Então, no item 3, você expressa agora para cada uma das suas grandezas, né, selecionados no, no ponto 1, então, no ponto 3, você pega e representa essas grandezas, ou expressa ou expressa essas grandezas em termos das suas grandezas básicas: massa, comprimento, tempo. Poderiam ser outras: é, temperatura, poderia ser né, é, radiano, grau, é, grau, radiano poderia ser ângulo sólido, se for uma, uma superfície é, tridimensional, tem, tem várias outras aí. Amperagem, se a gente estiver trabalhando com, com engenharia elétrica, né? Para a gente, vai ser massa, comprimento e tempo no, no, no curso de hoje, na, na, na aula de hoje. Ponto 4. Agora, o que você vai fazer? Agora é que entra agora é que entra um pouco de experiência do engenheiro, entra um pouco de bom senso no item 4. Até 1, um, 2 e 3 é praticamente seguir uma receita de bolo. Na, no item 4, você já tem que ponderar um pouco. Tá? No item 4, você faz o que? Você seleciona da listagem as grandezas repetitivas em número igual a das grandezas básicas. Você vai pegar lá, você vai pensar lá da sua listagem, é, quais são as grandezas repetitivas em número igual às grandezas básicas. Né? É, por exemplo, minhas grandezas básicas eu defini que são três, né? Massa, comprimento e tempo, né? Então eu tenho que verificar, né? Dessa listagem de, de grandezas, já expressas através das grandezas básicas, eu tenho que verificar. Primeiro, eu seleciono do lado esquerdo da igualdade, por exemplo, da minha função, aquela, aquele fenômeno, o fenômeno que eu, que eu tenho interesse. No caso da bomba era a potência. Agora, do lado direito da igualdade, eu tenho que verificar quais são, dentre aquelas grandezas expressas em termos das grandezas básicas, né, quais que são, digamos, é, repetitivas. Eu tenho que escolher uma delas só. Eu não pego duas iguais. Se eu tenho duas repetitivas, eu pego só uma delas. A outra eu, eu elimino. Eu não preciso colocar duas vezes a mesma coisa. Basicamente é essa a lógica. O que é uma grandeza repetitiva? Como é que a gente reconhece uma grandeza repetitiva? Ah, se for metro por segundo, é, uma delas e outro metro por segundo, a outra, é fácil, né? É igual, mas não é só isso. Se houver uma diferença entre elas, so, somente por um expoente, por exemplo, um é metro por segundo que é a dimensão de velocidade, e outra é metro quadrado por segundo, que é a dimensão de viscosidade cinemática, isso aí para mim é repetitivo também. Tá? Ficou um pouco estranho? A gente já vê um exemplo disso, para ficar mais claro. Cinco, agora a gente estabelece as equações dimensionais, né? combinando as grandezas selecionadas no passo quatro, com cada uma das outras grandezas em jogo, para formar os grupos adimensionais. O item 4, 5 é o mais interessante. No item 5 é que a gente vai, através de uma solução de, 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 sistema, de, de um sistema linear, que vocês vão ver daqui a pouco, a gente vai, então, é, trabalhando com essas grandezas né, representadas através das suas grandezas básicas, a gente vai, então, agora, formar os grupos adimensionais. É um processo matemático simples, que a gente vai ver exatamente como é que se faz isso daqui a pouco? Essa é, essa é a parte mais, é, talvez a parte mais é legal do, do, do teorema do feedbacking. Vocês já vão ver. É, é resolver um sistema linear, tá? Então, aí não, vocês vão ver que é muito fácil. O sexto, bom, isso é o mais importante aí, o, o item seis é basicamente a verificação se aquele número que você obteve é de fato adimensional. Uma verificação simples a gente vai fazer aqui hoje. E sete, finalmente eu apresento como resultado uma relação funcional entre os parâmetros. Né? É, é, esta relação que, por exemplo, entre o π1, que a, representa a minha grandeza dependente, com os outros pis que representam minhas minhas variáveis é, independentes, né? é claro que essa é uma, uma relação funcional que tem que ser obtida experimentalmente. Tá? Agora sim você vai para o laboratório e levanta essa, essa função. tá? Claro que fazendo um número... Menor de experimentos. Você já racionalizou o seu experimento. Você já barateou o seu experimento. Esse é o resultado dessa análise. Okay? É isso, tá? Essa é a forma mais simples que eu encontrei para conseguir apresentar o P de Buckingham para vocês. Agora vamos fazer um exemplo? E através do exemplo, talvez fique mais claro. Eu poderia escolher qualquer exemplo, mas eu vou escolher um exemplo que vocês conhecem, que seria do escoamento turbulento em tubulação. Tá? No escoamento turbulento em tubulação, digamos que eu esteja interessado em saber como é que é a queda de pressão nessa tubulação, ou seja, ao longo da tubulação, na medida que o escoamento ele vai né, ocorrendo nessa tubulação, ao longo dessa tubulação, a gente sabe que um dos efeitos né, em regime permanente é que a queda de pressão é evidente, né? Você vai perdendo pressão né, na medida em que esse escoamento ele vai se desenvolvendo. Por quê? Por causa da dissipação de energia mecânica em calor, né? né? Aquele, aquela, aquele famoso termo de perda de carga né, que a gente tem na equação da energia. Né? E se eu quero transportar um fluido de A até B, né, e eu preciso de uma certa pressão para fazer isso, para vencer a resistência ao escoamento, entendeu? eu preciso dimensionar uma bomba que seja capaz de fornecer essa, essa pressão, certo? já que essa pressão vai caindo ao longo da, da, da tubulação linearmente. Tá? Então, eu quero saber exatamente isso. Qual que é a queda de pressão? Esse é o, minha, o fenômeno que eu quero é, analisar. O meu fenômeno de interesse. No caso da bomba que eu vi lá atrás, era a potência da bomba, né? Agora não. Se é transporte de fluidos numa tubulação, o fenômeno que me interessa é a queda de pressão. E está relacionada à perda de carga, né? Como vocês sabem. Tá? Aí vem a pergunta. Quais seriam, então... As grandezas independentes que influenciariam na queda de pressão ou na perda de carga. Nesse caso, queda de pressão. A gente já sabe. Inclusive, pensa no escoamento laminar. Você lembra da lei de, de Poiseu? Lembra que a queda de pressão estava relacionada a algumas variáveis ali? Quais eram? Ora, a vazão, comprimento do tubo, diâmetro. Inclusive, a função com o diâmetro era, era forte, né? Uma relação muito forte da, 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 entre a queda de pressão e o, o diâmetro. Né? Você dobra o diâmetro, a queda de pressão cai absurdamente. Né? Mas tem mais coisa. Por exemplo, é, a velocidade do escoamento. Né? Quanto mais veloz, maior o cisalhamento, né? maior a, a, a perda de carga, maior a queda de pressão. É, a densidade do fluido influencia no, quê? no comprimento de desenvolvimento, por exemplo. Entendeu? o comprimento de desenvolvimento, a viscosidade com certeza, porque quanto mais viscoso é né, o fluido que você quer transportar, maior o cisalhamento, né? Maior a dissipação de energia, maior a queda de pressão, que é o fenômeno que eu quero estudar. Tem uma outra questão que, que para escoamento turbulento é importante, que, que para escoamento laminar não era, tá? Que é a rugosidade da parede da tubulação, ou seja, quanto mais rugosa a parede da tubulação entendeu? Mais cisalhamento eu tenho também. Ou seja, eu, num tubo liso, o escoamento turbulento ele, ele ele escoa com mais facilidade que, do que num tubo rugoso. Estão entendendo? Então, olha só, a gente já chegou num monte de pontos aí importantes. Tá? Num monte de. numa relação né, entre fenômeno e variáveis. Então, creio que a gente está pronto para fazer o procedimento. tá? Primeiro ponto, vamos listar. Ó, vocês lembram? Ó, primeiro ponto, listar todas as grandezas envolvidas. Está aqui minha variável dependente. Que é a queda de pressão, e uma, duas, três, quatro, cinco, seis variáveis independentes. Influenciam a queda de pressão. Aí estão todas. Tá? A dependente e as independentes. São sete grandezas. E que é o ponto dois, Escolher o conjunto de grandezas fundamentais básicas. São só três. Com essas três, massa, M de massa, L de comprimento e T de tempo, com essas três eu consigo. É, derivar todas as sete grandezas que aparecem no, no ponto 1. Um. Ah, não, não acredita? Então vamos para o ponto 3. Qual era o ponto 3? Expressar todas as grandezas em termos das grandezas básicas. Vamos lá. Como é que é expressa a, a queda de, de pressão? Né? A queda de pressão é o que? Pascal, né? Pascal é o que? Newton por metro quadrado. Né? Newton é o quê? Né? Quilograma vezes metro por segundo ao quadrado, né? por metro quadrado, não é isso? Não é isso que é o, o Pascal? Então, quilograma massa, né, vezes metro por segundo ao quadrado, por metro quadrado, entendeu? Então, metro por metro quadrado corta, sobra metro embaixo, e aqui está o t ao quadrado, que é o do segundo ao quadrado, né, que compõe a, a, a grandeza de força, né, newton, então, é massa por comprimento por tempo ao quadrado. Ó, densidade é mais fácil de ver essa. Densidade é o quê? Massa por unidade de volume. Massa no numerador. No denominador, eu tenho o quê? Comprimento ao cubo. Já que volume é composto né, dessa de, de, do produto de três né, dimensões de comprimento. Viscosidade é Pascal vezes segundo. Pode. Agora faz o exercício você. Pascal vezes segundo. Né, newton por metro quadrado vezes segundo, é só você decompor, vai dar massa no numerador por comprimento vezes tempo no denominador. Velocidade, esse é óbvio. Né? Velocidade é o quê? Comprimento por tempo, metro por segundo em SI. Né? E os outros é, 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 é simplesmente não tem o que comentar. Né? Comprimento do tubo é, é dimensão de comprimento, diâmetro do tubo é dimensão de comprimento, e rugosidade é dimensão de comprimento. Então o item 3 está feito. Qual que é o item 4 agora? Selecionar da listagem as grandezas repetitivas em número igual ao das grandezas básicas. Duas grandezas repetitivas não devem ter dimensões que difiram simplesmente de um expoente. Não incluir grandezas dependentes. Minha grandeza dependente é a queda de pressão. Essa aqui, ó, eu já falei. É a queda de pressão que eu quero estudar. Eu quero saber qual é a minha perda de carga. Tá? Minha queda de pressão associada à perda de carga. Então essa eu excluí. Agora me sobraram seis. Esse, vamos começar de trás para frente, ó. Comprimento do tubo, diâmetro do tubo e rugosidade da parede do tubo. Todas têm as mesmas dimensões básicas, tá vendo de comprimento. Eu posso escolher uma só. Só uma das três. Qual que você escolheria? Agora vem aquela aqui que eu falei para você. Você tem que ter um pouco de bom senso. Tá. Então vamos lá para trás. Lembra da lei de posey, de arrhen -Pose? Qual que, Qual a qual variável que era extremamente forte, entendeu? Pra... Na determinação da resistência ao escoamento laminar em tubulação. Era o diâmetro mais forte, não era? Se eu dobro o comprimento, a queda de pressão dobra. Mas se eu dobro o diâmetro, a queda de pressão pode aumentar em 16 vezes. Então, me parece óbvio escolher o diâmetro. Me parece ser a, a, a variável que influencia o meu fenômeno, nesse caso, com mais intensidade, ou provavelmente influencia a queda de pressão. Então, eu escolho o diâmetro. Tá? Tá aqui o diâmetro, que primeiro é primeiro que eu escolhi, ó, de trás para frente, aqui embaixo no ponto 4 Qual outro que eu vou escolher? Hum. Vamos pensar aqui, ó. Qual outro que eu vou escolher? Vamos pegar a densidade. A densidade também deve influenciar. Tem alguma grandeza repetitiva para a densidade? Aqui é, é, aqui no numerador eu tenho máximo, no denominador eu tenho um comprimento, né? elevado ao cubo, né? Não tem nenhuma outra aqui repetitiva. Então a, a densidade está escolhida, entendeu? Vamos escolher a viscosidade? Vamos escolher a viscosidade? Né? A viscosidade eu poderia escolher. Né? Só que nesse momento não parece fazer sentido escolher a viscosidade. Por quê? Olha. Porque, bom, vamos fazer o seguinte. Vamos primeiro fazer a relação. Vamos tentar chegar no número dimensional, entendeu? Que relaciona minha queda de pressão com efeitos inerciais, inicialmente, talvez. Ou com efeitos. É, é, exatamente. Uma relação da minha queda de pressão com efeitos inerciais, não com efeitos viscosos nesse momento. A gente pode deixar a viscosidade para depois. Tá? Então, o que, que eu consegui obter daqui? A densidade, a velocidade e o diâmetro. Entendeu? A viscosidade poderia ser também. Certo? Só que eu vou deixar o seguinte: eu vou, eu vou, inicialmente eu quero saber se há é uma relação entre a inércia do escoamento com a queda de pressão. Por isso eu escolho primeiro a densidade. Depois, na próxima, no próximo passo. Eu escolho a viscosidade e a gente vê o que, que dá. Tá? Essa hora, pessoal, tem que ter um pouco de experiência. Tem que ter um pouco de bom senso para ver o que, que você pretende analisar tá, com essa escolha. Então, eu poderia escolher a densidade ou a viscosidade. Eu escolhi nesse momento primeiro a primeira densidade. Tá? Tá bom? Então, aí minhas três variáveis independentes. Né? Delta P é a grandeza primordial. Tá bom? Ótimo. Agora sim. Vão, olha só que interessante, através dessa análise, agora o, o item 5, que é o mais interessante que eu falei para vocês, que agora é agora que a gente vai formar os grupos adimensionais, resolvendo um sisteminha linear. De igual número de equações, igual ao número de, de incógnitas. Tá? Que é para chegar nos números adimensionais. Já estou aqui, inclusive, soprando para vocês, que a gente vai, vai dimensionar um dos números importantes da mecânica dos fluidos, que é o número de Euler. Agora vem o vem o pulo do gato agora. Como é que vai ser esse número pi? Lembra que a gente está aplicando a técnica do π de Buckingham? Por isso aparece, eu coloco aqui o número pi. Como é que fica a relação das minhas variáveis? Delta p é minha, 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 minha variável dependente, aquele fenômeno que eu quero estudar, certo? E eu estou multiplicando esse ΔP por ρ elevado a um expoente A, velocidade elevado a expoente B diâmetro elevado um expoente C. Esse ρ, V e D foram aquelas variáveis selecionadas no item 4 aqui. Densidade, velocidade e diâmetro, lembra? Então vamos lá. Esse número aqui, π, ele tem que ser adimensional. Ele não pode ter dimensão. Certo? Ele não pode ter dimensão. Beleza? Então o que, que significa isso? significa o seguinte: primeiro, primeira coisa, lembra daquelas variáveis básicas, aquelas dimensões básicas que a gente selecionou, massa, comprimento e, e tempo, são exatamente as dimensões que compõem todas as minhas variáveis, né? Então, exatamente, olha, o meu pi ele vai ter que ser composto de massa, comprimento e tempo elevadas cada uma dessas dimensões a um expoente zero. Por quê? que quando eu levo eu uma grandeza ao expoente zero, a massa zero, eu obtenho o quê? Unidade. Não tem dimensão. Eu faço isso tanto para a massa, quanto comprimento, quanto o tempo. E aí eu vou igualar isso ao quê? Eu vou igualar o seguinte. Eu vou igualar né, aos conjuntos de dimensões básicas que compõem a minha grandeza de interesse. Então, por exemplo, o que é densidade? Não é massa por comprimento ao cubo? Tá aqui no parênteses. Isso vai ser elevado a a, ao expoente A. O que, que é a velocidade? Não é comprimento por unidade de tempo, metro por segundo, né? em unidades é SI, mas em unidades básicas, comprimento por tempo, elevado ao expoente B. O que, que é o diâmetro? É só comprimento elevado ao expoente C. Vezes as dimensões da minha grandeza dependente, que é aquela de pressão, que é aquela que eu tenho interesse. Aí eu tenho aqui o quê? Ó? Massa por comprimento por tempo ao quadrado. E Isso aqui vai ter que ser igual... Essa relação aqui entre... É, Dimensões e grandezas vai ter que ser igual a massa elevada a zero, comprimento elevado a zero e tempo elevado a zero. Certo? Agora, pessoal, é só resolver um sistema. Como assim? Ora. Do lado esquerdo igualdade, eu tenho massa. Como é, o que eu tenho aqui para. Vamos pensar em termos de, de, de massa, né? O que eu tenho aqui? Ó, Zero, do lado direito, para massa, zero. Que vai ter que ser igual a quê? Ó, massa elevado a expoente A, né? Aqui, ó, massa elevada ao expoente A mais massa elevada a 1 aqui ó. então eu tenho o que? A mais 1 desse aqui, que é igual a esse zero que está aqui. Ó. Você tem que pensar agora nos expoentes, entendeu? Então, zero, eu inverti aqui o sentido, né? Zero vai ser igual a A, expoente aqui da, da primeira massa, mais um que é o expoente aqui da segunda massa, que aparece do lado esquerdo. Primeira equação. Segunda, vamos fazer por comprimento L. Onde que eu tenho comprimento? Aqui eu tenho zero, né? De novo, vou inverter, né? Zero aqui do, do, do lado direito da igualdade está aqui agora. Agora eu faço o quê? Vamos lá. Aqui eu tenho o quê? Eu tenho aqui comprimento elevado a menos 3a, né? Que está no denominador aqui, né? Menos 3a. Onde mais eu tenho comprimento? Aqui eu tenho, né? Mais B, aqui, ó, comprimento elevado a B. Onde mais eu tenho? Aqui, tenho? aqui eu tenho também, mais comprimento elevado a C. Então eu tenho C. E aqui onde mais eu tenho comprimento? Tenho aqui no denominador, então L elevado a menos 1. Está tudo aqui, ó. Segunda equação. Agora para o comprimento. A terceira e última, que é que eu preciso de três equações para obter minhas três incógnitas, que são A, B e C, nos expoentes A, B e C, é o tempo, os expoentes que estão sobre o tempo. Então vamos lá, onde aqui não tem tempo, aqui tem, ó. Aqui eu tenho, né, tempo... dois, que está aqui, que é igual a zero do lado direito, que o zero está aqui agora do lado esquerdo invertido, tá bom? É só resolver esse sistema de três equações e três incógnitas e obtém que a vale menos um, b vale menos 2 e C vale zero. Quando eu substituo esses expoentes aqui, ó, quando eu substituo esses expoentes aqui, entendeu? Eu vou obter para as dimensões fundamentais, entendeu? Todas elas elevadas a, a zero. Em outras palavras, eu adimensionalizei, entendeu? Essa minha relação entre variáveis, quando eu elevo essa expressão para o π1 a os expoentes a igual a menos 1, b igual a menos 2 e c igual a zero. Como resultado disso, você pode ver isso aqui, eu tenho π1 que vai ser ρ elevado a menos 1, que é A, V elevado a menos 2, que é B, e D elevado a zero, que é C, aqui, ó, vezes o meu ΔP. Tá bom? Eu posso rearranjar isso aqui. E eu vou ter ΔP no numerador. Tá? O D desaparece, porque D elevado a zero vai dar 1. Um. Eu tenho V elevado ao quadrado no denominador, que é menos 2, né? e o ρ elevado a menos 1, um, que ele vai para o denominador, porque está elevado a menos 1. Um. Essa razão, pessoal, entre uma queda de pressão e um produto da densidade com a velocidade ao quadrado, esse, essa, essa razão é conhecida na mecânica dos fluidos como número de Euler é um número adimensional. Ao utilizar esses expoentes, a gente eliminou as dimensões. Tá? Pode fazer o teste aí. Divide é, Pascal por quilo por metro cúbico vezes metro quadrado por segundo quadrado. Vai, todas as dimensões vão ser canceladas, entendeu? Vai sobrar um, uma unidade. Entenderam? E já vamos entender o que é o número de Euler, por que ele é importante. Tá? Beleza? Agora vamos fazer o seguinte, voltando um pouco. Vamos pegar agora aqui, ao invés de usar a densidade, que essa, essa grandeza, vamos pegar agora a viscosidade. Lembra que eu falei que a gente ia fazer depois? Eu não quero mais saber qual é o efeito inercial. O que a inércia tem de influência no escoamento. Eu quero saber qual é o efeito agora viscoso. Tá? Qual é o efeito viscoso? E assim a gente vai chegar no número de Reynolds. Ó eu faço o mesmo procedimento, entendeu? mesmo procedimento. Ao invés de colocar aqui a minha, a minha variável dependente, que era delta p, entendeu? Ao invés de colocar aqui a minha variável dependente, que era delta pi, eu continuo, olha, eu continuo com meus três selecionados, que é densidade, velocidade e diâmetro, elevados aos respectivos expoentes, que foi aqui que eu selecionei lá no começo, entendeu? Só que agora, no lugar, eu coloco onde tinha delta pi, Quero a minha variável dependente, coloco outra variável independente, que é a viscosidade. Agora eu quero saber o que eu consigo informar com isso. Então, no primeira análise, eu dei prioridade para a minha variável dependente. Eu estava formando meu π1. Vamos voltar lá atrás. Eu estava formando esse cara aqui, ó. O cara aqui que fica à esquerda da minha igualdade. Que é o fenômeno, o adimensional para o meu fenômeno de análise. Agora eu quero formar os outros π do lado direito dessa função aqui, Que são os π relacionados agora ao quê? Minhas variáveis independentes, aquelas que influenciam no fenômeno. Entendeu? Eu esqueci de comentar uma coisa que talvez valha a pena. Eu também escolhi o, o, a densidade para formar essas três variáveis primordiais aqui, ó, em detrimento da viscosidade, também porque, por uma outra razão. A viscosidade ela é muito semelhante à, à queda de pressão nas suas unidades, só tem uma diferença pelo expoente aqui. Ó. Aqui tem t ao quadrado, aqui tem t elevado a 1, né? ou seja a gente pode considerar que elas são repetitivas, tá? Então se eu escolher já para achar o pi 1 de qualquer forma o um delta p, entendeu? Por isso que eu abandonei a viscosidade numa, numa primeira análise e acabei optando pela densidade, tá? E essa é aquela questão das grandezas repetitivas que tem a ver justamente com o item 4. Continuando, então, para o número de Reynolds, aqui tinha, antes tinha delta ΔP, agora tem a viscosidade. E agora eu elevo a densidade a um, outro, um expoente D, a velocidade a um expoente E e o diâmetro do tubo a um expoente F. Tá, mesmo procedimento, eu tenho agora aqui as, as as dimensões básicas que compõem a grandeza e a densidade, massa por, por comprimento ao cubo, elevado a expoente D, velocidade comprimento por tempo, elevado a expoente E, e diâmetro, comprimento elevado a expoente F vezes as. As dimensões que compõem a viscosidade, que é massa por comprimento desse tempo, e isso tem que ser igual a massa elevada a zero, comprimento elevado a zero e tempo elevado a zero. Ou seja, eu vou adimensionalizar essa relação para π. Não vou repetir né, o, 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 que eu, o que eu fiz no exato anterior. Eu chego aqui novamente num sistema linear de três equações três incógnitas. Encontro que f é igual a menos 1, d é igual a menos 1 e e é igual a menos um. Substituo esses expoentes aqui na relação de π. Para P2, entre as variáveis ρ, V, D e Mi, e chego no P2, que vai ser viscosidade sobre é, o produto da densidade pela velocidade pelo diâmetro. Em outras palavras, o inverso do número de Reynolds. Inclusive, não precisa ser o inverso nesse caso. Eu posso trabalhar com o número de Reynolds. Eu cheguei no, no inverso, mas eu posso trabalhar simplesmente com o número de Reynolds. P2 seria o número de Reynolds. Que todos sabem que é um número dimensional. Tá certo? Faço a mesma coisa, não vou repetir, é tudo análogo, faço a mesma coisa para as, as variáveis que, falta, que faltaram, que é comprimento do tubo e rugosidade da parede, e chego né, nessa relação comprimento por diâmetro e que é o π3, e rugosidade por diâmetro, que é Pi4. Como vocês podem ver, P4 é um velho conhecido de vocês, é a rugosidade relativa, aquela é, expressão que aparece. É, no diagrama de Moody. Então, inclusive, temos os dois aqui, né? Temos o Reynolds e temos a rugosidade relativa, que são duas, duas grandezas que aparecem no diagrama de Moody. Né? Aquilo que a gente usa para é, obter o fator de atrito. E está relacionado, pela lei de Darcy, à queda de pressão. O tá? que, que é o item 6 agora? O item 6 é só verificar... Se é dimensional. Então, por exemplo, pega lá o número de Euler. Será que ele é dimensional? O número de Euler, delta P, né, delta pressão sobre rho vezes velocidade ao quadrado. Vamos dar uma olhada. Qual seria a dimensão da pressão? Né? A pressão é Pascal, né? Pascal é newton por metro quadrado. Newton é quilograma vezes metro por segundo ao quadrado. Aqui, ó, quilograma, massa vezes metro vezes comprimento por tempo ao quadrado por comprimento ao quadrado que é o metro quadrado lá do Pascal, né? Aqui ó, esses, esses quatro aqui formam a, as dimensões da queda de, da pressão, né? O que, que é isso aqui? O inverso da densidade, comprimento ao cubo por massa. O né? que, que é isso aqui? O Inverso do, da velocidade ao quadrado, que é tempo ao quadrado por comprimento ao quadrado. Será que é adimensional? Hum? Olha aqui ó, massa corta com massa, que essa massa numerador corta com essa massa aqui. Tempo ao quadrado aqui corta com o tempo ao quadrado. Aqui eu tenho comprimento à quarta, né? Eu tenho comprimento ao cubo vezes comprimento, que é elevado a 1, né? Aqui comprimento à quarta, corta com comprimento à quarta, que também se forma aqui no denominador. Traduzindo, o Pi1 é adimensional. As dimensões dele não existem. É 1, um, é unidade. Cortou tudo. Cance... Todas as dimensões foram canceladas. Se você fizer a mesma análise para os outros adimensionais, para o Reynolds, e para o pro P3 e P4, você vai chegar na mesma conclusão. Ah, agora tá, tá correta aqui a relação P de Buckingham. Lá naquele slide estava errada. É pi 1 que vai ser função de pi 2 P3 e P4. Depois eu preciso corrigir aquela parte aquele slide lá atrás. Entendeu? Tá certo, gente? Essa é a relação funcional. Isso aí a gente não conhece, tá? Isso aí a gente vai ter que obter no laboratório. Porém, não melhorou? Aqui, ó. Como é que estava no começo, ó? Como é que estava no começo? Olha, vamos voltar para o começo. Eu tinha ΔP em função de seis variáveis: densidade, viscosidade, velocidade, comprimento do tubo, diâmetro do tubo e rugosidade. Seis variáveis. Eu ia ter que fazer né, seis experimentos, levantar para cada um desses um número, sei lá, N de pontos, 10 pontos, por exemplo. Para cada um dos experimentos, eu ia ter que ter 60 pontos experimentais. Entendeu? Ou seja, queda de pressão em função da densidade, queda de pressão em função da viscosidade, queda de pressão em função da velocidade, e assim sucessivamente, até chegar na última. Então, se eu levantar 10 pontos para cada variável, são 60 experimentos. Mil dólares cada experimento, 60 mil dólares, por exemplo, vai custar isso. Certo? Fazendo, dando um chute aqui. 60 mil dólares vai custar minha bateria de, de experimentos, tá? Agora eu cheguei numa outra coisa, Agora eu cheguei aqui. A minha queda de pressão expressa através do número de Euler vai ser função de três, números, três grupos adimensionais. Então agora eu não preciso mais fazer 60 experimentos. Agora eu preciso fazer só 30 experimentos. Caiu para metade. Eu não tenho mais a queda de pressão em função de seis variáveis. Eu tenho agora o número de Euler em função de outros três grupos adimensionais. Se for mil dólares por experimento, eu reduzi de 60 mil para 30 mil dólares o custo do, do meu experimento, que eu vou ter que pagar para o laboratório especializado. Não é bom? Está entendendo? E eu estou me baseando, baseando no, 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 num teorema. No P. de Buckingham para afirmar o que eu estou afirmando. Mais explicitamente, eu tenho isso aqui: que o número de Euler é função do número de Reynolds comprimento da relação comprimento de tubo por diâmetro do tubo e da rugosidade relativa. Tá? Já melhorou para caramba a minha situação. Tá, eu já posso fazer agora a metade dos experimentos que eu teria que fazer originalmente. Não é um belo trabalho de engenharia? Hum? Isso foi feito através de semelhança, semelhança dimensional. Certo? Agora eu vou voltar lá atrás. Lembra quando eu deduzi para vocês o fator de atrito? Eu cheguei e falei assim, olha, gente, através de semelhança dimensional, a gente chegou no fator de atrito. Mas acreditem em mim. Depois vai ter uma aula sobre semelhança onde eu vou provar o que, eu, que isso que eu estou fazendo tem validade. Agora chegou a prova. Né? Agora chegou a hora de provar. Tá vendo? Eu não estava enganando vocês, não. O que acontece, ó? Vamos deduzir o fator de atrito por análise dimensional. Então note agora como que a gente chegou nessa relação. Essa foi a relação que eu apresentei para vocês numa aula passada, aquela aula sobre é, escoamentos turbulentos em tubulações, entendeu? Eu já, já caiu de paraquedas essa expressão para vocês. De onde que ela surgiu? Eu falei naquele dia, não. Calma que a gente vai descobrir. Você agora está aí, ó. Essa expressão é essa daqui, ó. Que a gente obteve através de análise de semelhança dimensional. O número de Euler é justamente delta p sobre rho v ao quadrado. Esse B barra aqui é porque é velocidade média, tá? é vazão por unidade de área. Às vezes eu coloco essa barra, nesse caso aí é até desnecessário, mas é simplesmente ρ vezes velocidade ao quadrado aqui. É exatamente a mesma coisa que eu tenho aqui. Ó. Na dedução do número de Euler. Tá? É a mesma velocidade, tá bom? Está com uma outra anotação, mas é a mesma velocidade. Então, voltando. Tem aqui o número de Euler, que vai ser uma função phi do Reynolds, da relação comprimento de M do tubo e da rugosidade relativa. Como eu falei para vocês, eu reduzi de 6 para 3 variáveis. Só que agora variáveis adimensionais. Outra coisa, a gente sabe também da equação da energia que se eu tiver uma tubulação horizontal, de seção constante, regime permanente, tá? Isso principalmente incompressível e tudo mais, eu sei que delta p sobre densidade pode ser relacionado diretamente à queda de, à perda de carga. Entra aqui, ó. HL é minha perda de carga. Tá bom? Tá? Então já tem a perda de carga sobre a velocidade ao quadrado, que vai ser igual a função do Reynolds do, da, da, do comprimento adimensional e da rugosidade relativa. Bom? Só que é o seguinte: perda de carga, perda de carga é energia dissipada. Energia dissipada. Então é interessante eu, eu, eu dividir energia por energia. Só para eu ter, digamos. Agora, a coerência física na minha relação. Então, eu vou mudar essa função Φ. Vou passar para passar uma função Φ2. Por quê? Porque agora eu vou dividir aqui por meio. Não tem problema, eu posso fazer isso. Eu vou ter que ir para o laboratório mesmo para levantar qualquer que seja a função, né? Eu modifico. Então, aqui passa a ser Φ2, não mais Φ1, passa a ser uma nova função que não tem o menor, menor problema, porque eu posso levantar Φ2, assim como eu iria levantar Φ1, FI, é, tá? Ok. Então, aqui eu passo até meio, para quê? Para eu ter perda de carga sobre energia cinética dos escoamento. Então, eu tenho a energia dissipada pela energia cinética dos escoamento. Só para eu ter, digamos, uma coerência física né, na, na, na relação. Outra coisa interessante é que, experimentalmente, a gente sabe né, que a perda de carga ela é diretamente, diretamente proporcional a essa relação entre comprimento e diâmetro. Entendeu? Então, eu posso tirar daqui. Eu não preciso fazer experimento para isso. Eu já sei. Né, da experiência, da engenharia, que existe uma razão de proporcionalidade direta entre. Né, ou seja, a, a perda de carga é diretamente proporcional a esse comprimento adimensional. Tá então, olha que beleza. Eu, eu reduzi agora meu problema a duas variáveis só que precisam ser avaliadas. Né, apenas duas variáveis independentes que influenciam no meu fenômeno, que é a perda de carga. Né? Melhor ainda, agora eu não preciso mais fazer 30 experimentos, agora eu só preciso fazer 20. Então, de 60 que eu tinha originalmente, experimentos que eu precisava fazer, agora eu só preciso fazer 20. Melhorou mais ainda a situação. Se ia custar 60 mil dólares minha bateria de teste, agora vai custar 20 mil dólares. Você melhorou muito. Entenderam? Agora o que eu vou fazer? Eu vou multiplicar os dois lados por meio de V ao quadrado. Entendeu? E eu passo a ter aqui, como resultado dessa análise a lei de Darcy, lei de Darcy-Weisbach, onde eu é, é, defino, né, que essa função Φ2 de Reynolds e da rugosidade relativa passa a ser o meu fator de atrito. Que fator de atrito? Fator de atrito de Darcy. Essa é uma lei empírica fundamental tá, da mecânica dos fluidos que a gente acabou de derivar por análise dimensional de uma forma muito semelhante àquela que Darcy utilizou e Weisbach também para deduzi-la, tá? Ok? Esse fator de atrito é, o que é a nossa incógnita agora, essa relação funcional, tá? É que é a incógnita, tá bom? Isso não tem jeito, você vai ter que ir pro laboratório para levantar, essa é uma relação complexa, tá? Da, do, do, esse fator de atrito é uma função complexa, depende do regime de escoamento, depende é, da, de uma série de fatores, e a gente sabe, e a gente consegue, digamos, graficar essa complexidade através desse diagrama, que é o diagrama de Moody, né, onde a gente tem aqui o fator de atrito à esquerda, em função do número de Reynolds, no eixo aqui é horizontal, e em função também da velocidade relativa nesse segundo eixo vertical aqui. Ó. Essas curvas que vocês veem aqui, como vocês já sabem, são dados experimentais, todos esses pontos são experimentais, tá? são dados experimentais, é, que foram é, fitados né, através de, um, de uma regressão polinomial. Certo? Tudo aí é experimental, tudo isso foi levantado no laboratório. Tá. Então, aí a gente tem aqui a função, a função Φ2, que é a, o próprio fator de atrito, desses dois parâmetros adimensionais, número de Reynolds e rugosidade relativa. Tá? Isso nos permite chegar no fator de atrito, com o fator de atrito, comprimento do tubo, e diâmetro, velocidade do escoamento conhecidos a gente tem a perda de carga consequentemente a gente tem a queda de pressão consequentemente né, a vazão como ela, ela é voltando a vazão como ela é, né, é como ela é no, normalmente um requerimento de projeto né, a vazão vocês já sabem né, a vazão ela é normalmente é requerida pelo cliente eu preciso de tantos barris de petróleo dia sendo produzidos nessa plataforma. Eu preciso de tantos é, quilos por segundo de, de vapor, entendeu? Para eu conseguir é, limpar os, os lençóis do, do hospital, desinfetar os lençóis do, do hospital, entendeu? A vazão normalmente é especificada. Né? Através daquele fator de atrito eu consigo obter o quê? A queda de pressão do meu processo. Esse delta P aqui, ó. E a gente já sabe que com a vazão e com delta P eu consigo especificar a potência da minha bomba. A bomba que vai garantir que esse processo ocorra na prática. E assim a gente fecha tudo. tá Esse é um trabalho típico de dimensionamento que o um engenheiro mecânico tem que fazer. Tá? Agora a gente passa para uma segunda, se não houver dúvidas, a gente passa agora para uma segunda etapa da aula. Onde a gente vai. A gente vai falar um pouquinho mais sobre semelhança dinâmica agora. Né? Eu não sei se ficou claro para todo mundo o que, que significa semelhança dinâmica. Né? Como é que você consegue, como eu estava falando, fazer escalonamento em engenharia? Como é que você consegue. Lembra do, do começo da aula? Como é que você consegue levantar dados para uma tubulação né, com o diâmetro das canetas e consegue utilizar esses dados né, para prever o comportamento e o escoamento numa tubulação que pode ter o tamanho desse prédio onde eu me encontro? Entendeu? Como é que se faz esse escalonamento? Como eu já disse para vocês, esse escalonamento ele, ele exige semelhança geométrica e exige também semelhança dinâmica. E como é que a gente obtém a semelhança dinâmica? Como é que a gente garante a semelhança dinâmica? Três pontos. Primeiro, se em dois sistemas diferentes os fatores de escala são iguais, o que é fator de escala? Os números adimensionais, gente. Nesse caso, o número de Reynolds, a rugosidade relativa, entendeu? No caso anterior. Se a gente garante que os fatores de escala são iguais, os números adimensionais são iguais, entendeu? Então, ambos sistemas são descritos por equações diferenciais e adimensionais idênticas. Então, o que, que você faz? Ora, você pega a equação fundamental do escoamento em tubulação, que vai ser a equação de Navier-Stokes, que a gente trabalhou na aula passada. Né? Pega a equação de Navier-Stokes, adimensionaliza ela. Eu falei sobre a dimensionalização na aula passada também, naquele problema de Couette. Tinha uma placa que se movia, a outra parada e tinha escoamento também lá dentro. Entre as placas. Então, o que acontece? Você adimensionaliza a equação de Navier Stokes, escolhendo adimensionais adequados. Entendeu? Por exemplo, divide as dimensões de comprimento, x, y, z, pelo diâmetro. Divide a velocidade do escoamento né, por uma pela relação né, entre o é, diâmetro e o tempo. Entendeu? É, o. O, a escala de tempo, você escolhe uma escala de tempo que seria talvez é, a, o comprimento pela velocidade, entendeu? E divide o, a escala de tempo, o termo transitório por isso. Você dimensionaliza a equação de navier Stokes. Então, no final, quando você faz esse processo, não dá tempo de mostrar isso aqui, mas quando você adimensionaliza a equação de navier stokes cada termo da equação vai ter ordem 1. E vão surgir parâmetros de escala. Por exemplo, surgem o Reynolds e o número de Frude. Ele surgem naturalmente desse processo de adimensionalização desaparecem lá, naturalmente. Um exercício vocês podem tentar fazer em casa. Posso ajudar também. Vocês podem me procurar depois. Então, primeira coisa, você tem que ter equações diferenciais idênticas que descrevem o escoamento, tanto na escala do protótipo, que é a escala real, quanto na escala do modelo, que é a escala reduzida. As mesmas equações, que são as equações de Navier-Stokes. Se elas estiverem adimensionalizadas, portanto, elas vão ter também números... Ali que são fatores de escala, que são os números adimensionais, no caso, Reynolds e Frude. Esses valores desses fatores de escala têm que ser idênticos, tanto na escala do modelo quanto na escala do protótipo. Entendeu? Se na escala do, do protótipo, o meu número de Reynolds ele vale 1 vezes 10 a quinta, 100 mil, na escala do modelo, o número de Reynolds vai ter que valer 1 vezes 10 a quinta, 100 mil. Entenderam? Ponto 2. Em adição, né, as condições iniciais e as condições de contorno têm que ser as mesmas. Entendeu? Então, as condições de contorno têm que ser as mesmas também. Então, por exemplo, se eu quero estudar no turno de vento, em escala reduzida, né, o, como é que seria o arrasto de um carro com uma nova carenagem que eu estou propondo lá para montadora, lá para a fábrica, né, para o, o carro. Por exemplo, oferecer um arrasto quando ele tiver a 100 km por hora na rodovia. Né? Eu quero testar esse túnel de vento, o que acontece? Eu tenho que colocar um modelo no túnel de vento que não seja tão grande, ao ponto de estar quase tomando a seção transversal completa. Porque aí o que acontece? A camada limite que se forma perto da parede do túnel de vento vai afetar o carro. Aí eu estaria simulando o carro correndo, talvez, dentro de um túnel, entendeu? que não é a mesma coisa que eu queria originalmente. Em outras palavras, as condições de contorno têm que ser iguais. É por isso que se coloca dentro do túnel de vento normalmente um modelo muito menor que o próprio túnel de vento, para que esse efeito da, da camada limite não ocorra, não atinja o seu modelo em escala reduzida. Entendeu? Então, se você garante condições de contorno é, iguais e também garante semelhança, óbvio, né, semelhança geométrica, né, é, então, aí nesse caso, esse, a gente diz que esses dois sistemas diferentes Protótipo e modelos são dinamicamente semelhantes. tá? Ok? Vamos, vamos tentar é, exercitar esses conceitos através de exercícios. Tá? Então, para resumir tudo o que a gente viu a, a, na aula de hoje, né? Sistemas diferentes são dinamicamente semelhantes quando são geometricamente semelhantes. Quando eu falo geometricamente semelhantes, é assim. Se eu quero testar um, um novo protótipo de Porsche, um carro Porsche, né? Dentro do meu túnel de vento, em escala reduzida, eu não vou colocar um carrinho lá com a, o formato de um Fusca. Vou colocar ele com a geometria do Porsche. entendeu? Assim, grosseiramente falando, tá? Tudo bem? É um pouco mais complexo do que isso, mas é mais ou menos isso que eu queria dizer. Então vamos lá. Então, sistemas semelhantes, sistemas diferentes, né? por exemplo, protótipo e modelos, são dinamicamente semelhantes quando são geometricamente semelhantes, possuem as mesmas condições de contorno iniciais. iniciais e possuem os mesmos números adimensionais com valores idênticos. Ficou claro? Então, beleza, gente. É isso que eu tinha para passar de, de teoria para vocês. Aí tem agora apenas algumas é, informações. Isso né? é mais informativo: né? alguns números adimensionais típicos que se usam na, mec na mecânica dos fluidos. Né? Número de Euler a gente deduziu hoje, número de Reynolds também. Também tem o número de Froude, a gente não deduziu hoje. O número de Froude é importante para situações onde eu tenho, por exemplo, uma interface. É... O número de Mach, já falei várias vezes com vocês do número de Mach, é a velocidade do escoamento pela velocidade do som, naquelas condições de temperatura e pressão. Ele é importante para quê? A gente usou o número de Mach nesse curso para quê? Para a gente definir se o escoamento era incompressível ou não, lembra? Tem o número de Strouhal, que é importante quando eu tenho campos centrífugos, por exemplo, o escoamento numa bomba. Centrífuga, tem o número de Weber, que é importante quando eu tenho escoamentos é, onde a tensão é, superficial é importante. Por exemplo, em canais, em microcanais, capilares, entendeu? É, escoamento de pequenas bolhas, escoamento bifásico, o é um número web, de Weber é importante. Como é que, que, que esses números adimensionais fisicamente representam? Razões de forças. Então, por exemplo. Né? Como é que a gente analisa o significado físico de cada parâmetro? Né? É... Olha, determinando as forças que compõem o número dimensional. Por exemplo, vamos lá. O que é uma força de pressão? Como é que a gente pode definir uma força de pressão de uma forma bastante simples? Força de pressão não é pressão vezes a área. Então seria a, a grandeza pressão vezes a grandeza comprimento elevado ao quadrado. Certo? O que é uma força inercial? Não é massa vezes aceleração? Né, massa vezes aceleração, essa, esse termo de aceleração, né, eu posso usar a regra da cadeia, porque seria, seria dV/dt, né? Certo? Seria dv /DT, né? Eu posso é, fazer assim, é, eu posso definir essa aceleração né, simplesmente rearranjando a expressão da aceleração né, nesse produto de velocidade vezes dV/ds. Entendeu? dV/dt, eu posso fazer dV/ds/dt, DS né, por exemplo. DVDS, DSTT, usando a regra da cadeia do cálculo. Tá? DVDS fica aqui, DSTT é a própria velocidade que está aqui. Isso nada mais é do que uma outra forma de representar a aceleração, como produto da velocidade por essa derivada da velocidade no espaço. Tá? Ora, então vamos lá. Massa é o que Ora, massa é a densidade vezes o volume. Densidade vezes comprimento ao cubo. Então está aqui. Vezes velocidade, vezes velocidade por comprimento, que é o que eu tenho nessa razão aqui. Ó. Eu corto esse comprimento com esse aqui sobra densidade vezes comprimento à quarta vezes velocidade ao quadrado aqui, ó. Agora faz assim, divide a força de pressão pela força inercial. Divide delta P L ao quadrado por rho L ao quadrado é, V ao quadrado. O que que acontece? Corta esse L com esse quadrado com esse L ao quadrado. E sobra delta P por rho V ao quadrado. Delta P por rho V ao quadrado é o número de Euler aqui, ó. Então eu tenho uma razão de forças devido à diferença de pressão é uma força motriz do escoamento pela inércia do escoamento. Que é ρ vezes v ao quadrado. Essa é a razão. O que é o número de Reynolds? Ó, pega o, a força inercial, que é ρ vezes comprimento ao quadrado vezes v ao quadrado, e divide pela força viscosa. O que é força viscosa? Não é tensão vezes área? Não dá uma força viscosa? Agora vamos usar aqui a lei da viscosidade de Newton, que a tensão é viscosidade vezes a derivada da velocidade na direção perpendicular a, a essa velocidade, né? D ou dy. y. Ora, aqui tem a dimensão de viscosidade, aqui tem a dimensão de velocidade, entendeu? E aqui tem a dimensão de comprimento. A área é comprimento ao quadrado corta esse comprimento com esse, com um deles que está aqui, né? Sobra viscosidade vezes comprimento vezes velocidade. Agora faz assim, divide a força inicial pela força viscosa. O l ao quadrado v ao quadrado sobre Mi l v. Ora, corta no denominador. Esse L de comprimento, que sobra um, e, um comprimento, corta aqui no denominador velocidade e que sobra uma velocidade no, no, no numerador. Sobra densidade vezes comprimento vezes velocidade sobre viscosidade. Aqui, ó. Esse é o número de Reynolds. Velho conhecido de vocês. O que é o número de Reynolds, então? É uma razão entre forças inerciais e forças viscosas do escoamento. Então, se eu tenho numa tubulação um escoamento com um alto número de Reynolds, entendeu? a gente pode dizer que ele é um escoamento dominado pela inércia. Pode ser um escoamento turbulento, que é com certeza dominado pela, pela inércia, ou pode ser, por exemplo, que com um número de Reynolds mais alto, o meu comprimento de desenvolvimento ele seja mais longo, porque o escoamento é mais inercial. Já um escoamento com baixo número de Reynolds implica que as forças viscosas superam as forças <coughs> inerciais. Então, o comprimento de desenvolvimento é pequeno, é curto, e esse escoamento tende a ser laminar. Ele não tende a turbulência, ele tende a ser laminar, porque. O escoamento laminar é um escoamento dominado pela viscosidade. Estão entendendo? Então a gente começa a relacionar esses números adimensionais com, com é, fenômenos físicos. Esse, esse é o poder deles também. Entendeu? Então, se a gente analisa agora a, essas relações de forças para cada um deles, a gente tem que o número de Euler é força de pressão por força inercial, número de Reynolds é força inercial por força viscosa, já, já é, comentamos sobre esses dois. O número de Fluid é o quê? Força inercial por força da gravidade. O número de Mach é força inercial por força de compressibilidade. Struhal, força centrífuga por força inercial. Weber, força inercial por força de tensão superficial. E onde que eles têm significado? O número de Euler, escoamentos nos quais a queda de pressão é significativa. Não estudamos agora um escoamento de uma tubulação. A gente sabe que a pressão cai dentro uma tubulação. O que, que é o número de Reynolds? Escoamentos que são influenciados por efeitos viscosos. Por exemplo, o escoamento na tubulação não dissipa energia mecânica em calor através do efeito viscoso cisalhante. Isso é perda de carga. A perda de carga é um efeito viscoso. Nada mais, é, nada mais é, óbvio que o número de óleo fosse função do número de Reynolds no escoamento em tubulação. E vimos que é, através do P de Buckingham. O né? que, que é o número de Froude? Escoamentos influenciados pela gravidade. Né, principalmente escoamento de superfície livre. Número de Mach, compressibilidade é importante nesses casos, né, normalmente quando a velocidade é maior do que 0,3 é a velocidade do som, aí o escoamento pá, deixa de ser incompressível e começa a ser compressível, começa a ter efeitos de compressibilidade, né? Número de Strouhal, escoamentos com uma componente não permanente que se repete periodicamente, escoamentos, por exemplo, onde há rotação. Número de Weber, a tensão superficial influencia o escoamento, um escoamento com uma interface pode ser desse tipo, né. Por aí vai, tá bom, gente? Isso é mais informativo, tá? Isso terminado, né? Eu queria fazer dois exercícios ainda na aula de hoje. Vamos fazer esse primeiro exercício, que nos diz o seguinte, que um automóvel deve viajar através de ar padrão a uma velocidade de 100 km por hora. Tá? Para determinar a distribuição de pressão, eu vou usar um modelo em escala 1 para 5 de comprimento real, do carro que deve ser testado. Então, o meu protótipo, né, eu estou propondo um protótipo para o meu grupo de engenharia, e o protótipo ele deve é, viajar na rodovia em ar padrão a 100 km por hora. Eu quero verificar uma, uma, a dinâmica desse escoamento. Só que, para fazer isso, eu vou primeiro trabalhar com um modelinho em escala reduzida, que tem um quinto do tamanho do protótipo. Letra A. Quais os números adimensionais que devem ser considerados para assegurar a semelhança dinâmica dos testes? Você se lembra, não é só de semelhança geométrica. Eu tenho que garantir a semelhança dinâmica para eu poder escalonar os resultados na, na escala do modelo para a escala real do protótipo. Pergunta B. Devemos utilizar túnel de vento ou túnel de água nesses testes? O que vocês acham? O carro, ele vai obviamente tra é, trafegar no ar, né? No ar padrão, obviamente, dá a impressão que a gente tem que usar torno de vento, né? Não é torno de água. O que vocês acham? Será? Vamos provar. Se, se o teste for na água, determinar a velocidade que deve ser usada, aí já naítra já teria uma pista. Já tem uma pista, Eu uma pista. Será que a gente tem que usar torno de água para utilizar o nosso modelo, ao invés de torno de vento. Vamos resolver esse, esse exercício. Ele já está aqui. Então aqui está o nosso, nosso problema, né? A gente tem esse automóvel, né? Que vai trafegar o protótipo a 100 km por hora. Né? E eu tenho um modelo pequenininho do automóvel, de tamanho 1 para 5, que eu vou testar ou em torno de água ou em torno de vento. Né? Eu estou supondo que o número de Euler é função somente do número de Reynolds, tá? Ou que o arrasto é função do número de Reynolds, tá bom? O arrasto é um tipo de número de Euler. Para quem não sabe, é um tipo de número de Euler. Tá? Eu quero saber se o arrasto vai ser função só do número de Reynolds. De fato é. Tá? Se a gente aplicar o P de Buckingham, vocês vão ver que a gente chega nessa relação funcional. Do arrasto em função do Reynolds, ou do Euler em função do Reynolds. Tá? Então, esse protótipo deve viajar através de ar padrão. Então, a gente tem que testar esse modelo. A relação entre a, a razão de, de comprimento do modelo do protótipo é igual a 1. Para cinco conforme dado enunciado. Tá? Bom, para garantir a semelhança né, dinâmica, o que, que a gente tem que garantir? Ó? O modelo e o protótipo devem ser geometricamente semelhantes, a gente garante isso. O modelo deve estar submerso no escoamento para evitar efeitos de superfície, a né, questão das condições de contorno. Né? Três: efeitos de captação não devem ocorrer nos testes do modelo, caso eu use o uso túnel de água. E quatro: os grupos adimensionais deverão ser idênticos. A equação é a mesma, a equação de navier Stokes, que, que rege o problema, só que os números adimensionais, os fatores de escala têm que ser idênticos. Então, para determinar a velocidade né, no teste do modelo, lá na, na em escala reduzida, né, um modelinho pequenininho, eu tenho que garantir que o número de Reynolds é igual. Tá? Ou seja, o número de Reynolds do modelo tem que ser igual ao número de Reynolds do protótipo. Tá? É isso que eu quero dizer quando eu digo que os fatores de escala, que os números adimensionais têm que ser iguais. Entenderam? Ou seja, na escala do modelo, que é o modelo pequenininho do carro, o Reynolds tem que ser igual ao número de Reynolds na escala real do protótipo, do carro na estrada a 100 km por hora. Tá? Então, eu trabalho com essa igualdade né, dessas duas relações, eu apenas escrevo o número de Reynolds em termos da viscosidade cinemática, que é a viscosidade pelo diâmetro, rearranjo, né, e eu fico com essa expressão. Ela sumiu aqui, infelizmente, mas eu ponho ela de volta. Eu trabalho com essa expressão, que me diz que a velocidade, né, a velocidade na escala do modelo, vai ser igual à velocidade na escala do protótipo vezes a razão entre as viscosidades do fluido por onde esse carro está escoando, e a razão também de escala, de comprimento né, desse, entre o protótipo e o modelo, conforme vocês veem na equação que está embaixo. Tudo bem? Usando um túnel de, de vento, isso significa que as viscosidades cinemáticas dos fluidos são iguais, né? É ar, tanto no protótipo quanto no modelo é ar. Corto as viscosidades aqui, ó. Me sobra que a velocidade na escala do modelo vai ter que ser igual à velocidade na escala do protótipo vezes a razão, né, de dimensões de comprimento entre em protótipo e modelo. Substituindo os valores, né, a velocidade é 100 km por hora e a razão entre protótipo e modelo é de 5, né? O protótipo é 5 vezes maior do que o modelo. E eu chego numa velocidade de 500 km por hora, para usar túnel de, túnel de vento, para usar ar como, como fluido, né? e teste. O que, que você me diz disso, desse resultado? Pessoal, isso é inviável, tá? Isso aí não existe. Tá bom? 500 km por hora, eu já estaria com o número de máquinas acima de 0,3, entendeu? Isso já seria um escoamento compressível, com efeitos de compressibilidade, uma pequena onda de choque se formaria já um pouco à frente da, do nariz do carro, entendeu? O arrasto a estaria associado, na verdade, no, na, na dificuldade que o carro teria de vencer essa onda de choque. Entendeu? Ou seja, eu não tenho mais din, é, semelhança dinâmica nesse caso. Tá? Então, é inviável usar tona de vento nesse caso. Tá? Não dá para usar. Certo? Eu não tenho mais semelhança dinâmica. Como é que eu vou botar. isso aí, Um, um turno de vento que está a 500 kilo, é, km por hora tá? é um túnel de vento supersônico. Entendeu? Não dá. Dois, vamos usar uma piscina que teste, ou seja, um túnel de, de água, como essas que eu mostro para vocês de vez em quando no, nos experimentos filmados. Agora eu tenho, para padrão, esse valor para viscosidade cinemática, 1,45 vezes 10 menos 5 m² por segundo, e a água, eu vou supor que está a 20 graus Celsius eu tiro isso dos anexos do livro, tenho 1 vezes menos 6 m² por segundo. Agora eu faço usa a mesma expressão, só que agora tem uma, uma nova relação entre as viscosidades cinemáticas do fluido, onde o, o, os, é, os carrinhos estão mergulhados, né? E eu chego numa nova velocidade no túnel de água de 35 km por hora. Isso já é factível. Isso já dá para fazer. Tá? Então a resposta desse exercício é essa, entendeu? Para eu garantir semelhança dinâmica, pessoal, entre o meu protótipo em escala real. Que tem que, que, que né, escoar a 100 km por hora, e o meu modelo em escala reduzida. Eu tenho que usar torno de água. Eu tenho que usar outro fluido para levantar o arrasto. E só assim eu vou poder escalonar esse resultado obtido no torno de água para a situação real é, desse carro que vai estar tá, é, né, trabalhando é, numa rodovia né, a 100 km por hora. Isso que parece estranho, isso que parece. É, Conflitante essa informação, mas essa é a realidade para se garantir semelhança dinâmica. Tá? E, finalmente, um último exercício para gente terminar a aula. Imaginem agora, o exercício 2, que eu tenho uma força de arrasto sobre um barco. E essa força de arrasto a gente sabe através do P de Buckingham, e o número de Euler relacionado ao arrasto vai ser função agora do Reynolds, mas também de um outro dimensional que a gente chama de número de Froude. Tá? é a razão entre forças inerciais e forças gravitacionais. Tem a primeira pergunta. Se quisermos executar experiências em um modelo para determinar a existência sobre o protótipo, quais as relações entre modelo e protótipo devem ser satisfeitas? Primeira coisa. B, se o modelo for construído numa escala de 1 para 20, trabalhando com um barquinho pequenininho. E o protótipo deve operar a 10 metros por segundo, em que velocidade deverá o teste de modelo ser conduzido? E C, se o protótipo deve ser operado em água a 20 graus Celsius, qual deverá ser a viscosidade cinemática do líquido usado nesse teste né, de modelo? Então vamos lá. Essa é a solução do segundo exercício. Né, que a gente tem aqui. Ó. Basicamente, que a força de arrasto ou adimensional, ou esse número de Euler associado, que a gente chama de coeficiente de arrasto, na verdade, vai ser função do Reynolds e do Frude tem uma relação de escala entre modelo e protótipo de 1 para 20. Protótipo, lembre-se, é o navio real, modelo é o navio, é navio pequenininho que eu vou testar. Pelo estado do protótipo, ou seja, o navio, na prática, lá no mar, ele tem que viajar 10 metros por segundo. Tá? Para alcançar a semelhança dinâmica, entre os equipamentos geometricamente semelhantes, devemos né, duplicar todos os grupos adimensionais, representando as variáveis independentes, ou seja, não somente o Reynolds tem que ser igual, mas também o Froude tem que ser igual. Para determinar a velocidade né, do modelo, que eu vou testar lá no meu turno de água, o que eu faço? é igualo o número de Froude inicialmente e obtenho a velocidade do modelo. Tá? A velocidade do modelo vai ser de 2,24 metros por segundo. Ou seja, lá no turno de água, no laboratório, para eu simular o um navio em escala real, que vai, vai navegar a 10 metros por segundo, meu modelinho em escala reduzida, 1 para 20, tem que navegar, meu, meu naviozinho de brinquedo, né, a 2,4 metros por segundo. Perfeitamente factível, nesse caso está ótimo. Tá. Agora vem a outra pergunta. Que fluido eu tenho que encher a piscina? Com que fluido eu devo preencher minha piscina? É com água? Ou, pode, ou vai ter que ser um óleo? Que tipo de fluido vai ser? Então, para determinar a viscosidade cinemática do fluido na escala do modelo, entendeu? Com o qual eu vou encher a minha piscina para fazer o teste, eu igualo os números de Reynolds. Então, isolando a viscosidade cinemática do modelo. E fazendo as relações né, entre modelo e escala para velocidades e relações de comprimento, né, eu chego então na nova, num valor para a minha viscosidade cinemática do modelo. Que nesse caso, né, apenas lembrando que a razão entre velocidades é, uma, é, o, é o quadrado da razão de comprimentos, né, eu tenho então esse valor aqui para a viscosidade cinemática. A viscosidade cinemática do protótipo é a viscosidade da água, né? Cinemática, condições de, normais, de temperatura e pressão. Então, substituindo os valores na relação, eu obtenho essa expressão aqui, dessa expressão, um valor de 1.12 vezes 10-8 metro quadrado por segundo. Resolveu? Então, eu tenho que chamar a piscina com o fluido dessa viscosidade cinemática. Problema. Não existe líquido com a viscosidade cinemática tão baixa. Entenderam? Isso não existe. E agora? Então, não existe líquido com valor tão baixo de viscosidade cinemática. né? Porém, aproximadamente 90% da resistência de superfície é devida ao movimento das ondas, que o navio tem que vencer. Tá? Ou seja, só 10% é o cisalhamento viscoso. Tá? Então, o que a gente faz? A gente trabalha com a igualdade de Froude para chegar na velocidade do modelo. Nós já vimos qual é. Tá? Né? E, ou seja, é esse número de Froude é o frude, frude que, que, que vai, digamos, escalonar, servir para escalonar modelo com protótipo. Tá? E a gente ou ignora as, aqueles 10% de força viscosa, ou a gente simula essa força viscosa de, uma, de alguma outra forma. Tá? Como é que se faz isso em laboratório? Né? Como é que se faz isso em laboratório? Né? Ora, se a gente tem aqui né, que o, o, o o número de Euler, que nesse caso é um coeficiente de arrasto, vai ser função do número de Reynolds. E é, é tranquilo, a gente fez isso para, por exemplo, escoamento é, do carro. Né? Funciona também para, por exemplo, um avião. Em escala reduzida seria o um modelo testado em túnel de vento. Beleza, você faz uma relação direta do arrasto com o Reynolds. Tá? Você pode utilizar túnel de vento ou túnel de água, depende da. da um tipo de experimento. Para o carro, vocês viram que teve que ser túnel de, de água, né? Para um, é, uma aeronave, pode ser túnel de vento, como vocês viram agora no, no filme, tá? No caso do navio, o que acontece? O 90% do arrasto, ele é devido a essas ondas que o barco tem que vencer, ao movimento das ondas, essa quantidade de movimento que as ondas carregam com elas, entendeu? Então, eu posso igualar pelo número de Froude, tá? Na hora que eu vou fazer o meu modelinho em escala reduzida, né? Eu, eu, a velocidade da, da, do túnel de água né, da minha piscina, da corrente da minha piscina, vai ter que ser aquela obtida pelo número de Froude, entendeu? E aquele efeito viscoso adicional, aqueles 10%, entendeu? eu tenho que, através de um mecanismo, eu tenho que tentar simular isso, tá? De forma indireta, tá bom? Isso aí é o túnel de água, né? vocês veem aí. Esse mecanismo aqui ó, é para compensar a incapacidade da gente utilizar um fluido com viscosidade tão baixa assim, que garantiria a semelhança dinâmica. Então a gente utiliza a água, entendeu? A gente utiliza a água, só que a gente simula o efeito viscoso, entendeu? Utilizando esses mecanismos aqui para garantir a semelhança dinâmica, tá? Esses laboratórios são especializados e cobra uma fortuna para fazer experimentos, tá, pessoal? Bom, era isso que eu tinha para dar na aula de hoje, tá bom? É, espero que vocês tenham gostado, o pessoal. Aí trabalha com mini-baja, com aerodesign, né? Às vezes vocês querem simular uma peça nova do carrinho, né, do equipamento que vocês estão desenvolvendo, e querem ir para túnel de vento, nunca se esqueçam, tá? Tem que garantir semelhança dinâmica para você poder fazer uh, o escalonamento daquilo que vocês obtêm no túnel de vento para a escala real do seu protótipo, que é o próprio Mini Bajal, que é a aeronave que vocês estão desenvolvendo no seu projeto extracurricular, aqui na ESC USP. Certo, gente? Bom, era isso. Se não houver dúvidas, eu acho que vou parar por aqui, tá? E parece que não há. Um então, bom restinho de semana para vocês, tá? Bons estudos, até terça-feira que vem. Bom, gente. Até mais, gente. Boa semana para vocês.